Random Core, ferramenta principal de trabalho de Abraão. Estar aqui junto com os 59 de vocês, 59 homenageados, para que nós possamos celebrar todas essas realizações, esse momento tão oportuno. É um orgulho e reflete que o cuidado e a valorização das pessoas são elementos centrais da nossa empresa Random Core. Sérgio, sua história nos inspira e nos enobrece. Agradecemos por poder compartilhar com você nossa trajetória profissional e de vida. Parabéns por meio século de uma carreira de grandes realizações, colegas da Random Core.